Em junho é comemorado o mês do doador de sangue e várias campanhas incentivam o pessoal a ajudar e se tornar voluntário. O problema é que com o frio muita gente deixa de ir até o hospital e os estoques só diminuem. Esse pessoal trabalha junto e hoje todo mundo se reuniu por um motivo diferente: fazer o bem. Uma campanha da empresa estimula a doação de sangue e o que seria mais um dia de expediente comum virou um ato de solidariedade. O Marco Antônio já é doador frequente e gostou da ideia de vir com a turma do serviço. Normalmente eu venho sozinho, né? Porque eu venho antes do serviço para fazer a doação de sangue, que o banco abre cedo, né? Mas vindo com o pessoal eu acho bastante legal, né? A gente vai ter no final da semana uma média de mais ou menos 50 pessoas para essa ação. Inclusive a gente teve até que se organizar para conseguir fazer os grupos, porque tinha muita gente querendo participar, o que foi bastante positivo para nós. A Aline aproveitou o incentivo e tomou coragem para encarar a agulha pela primeira vez. Tem muita gente que precisa, né? E eu acho que é uma ação legal de ajudar as pessoas. Acho que é um benefício, né? Em muitas famílias assim que esperam, né? E além de estar ajudando no banco de sangue, né? A gente se sente bem também ajudando o próximo. Ações como essa são muito importantes para o banco de sangue da Santa Casa de Santos, principalmente no inverno, quando o volume de doações cai cerca de 30%. Já dá uma certa preguiça, como é ato voluntário, eles acabam deixando para um dia melhor. Outra coisa que acontece com frequência são os problemas respiratórios no inverno, né? Que você tem que doar sem nenhum problema respiratório, sem problema alérgico e sem uma gripe ou resfriado que vai ter uma infecção viral junto. Apesar da queda no número de doadores, a demanda por sangue continua alta, por isso toda ajuda é bem-vinda. Em condições normais, aquele paciente de 18 a 69 anos pode doar. Peso 50 quilos para cima, acima de 50 quilos. Está fora de nenhuma infecção viral. Né? Aquelas pessoas que fizeram tatuagem têm que esperar 12 meses. Um hospital com UTI, com centro cirúrgico, faz cirurgias grandes, não funciona se não tiver um doador doando seu sangue.